cabeça bem bonita. Valinho atrás com o Jefferson mais uma vez. De primeira para Juninho, lançou na área para William, mas não tá valendo nada. Ia ficando, portanto, o Juninho para levantar essa bola na área. Levantou a cabeça na falhada pelo Gabriel, a bola subiu, tá viva. Valinho bateu cruzado, a bola passa na boca do gol. Na linha de fundo, escanteio já cobrado. Rapidinho com o Ian, Ian para Juninho de novo, com a perna canhota na quina da área, brecou, levou o contrário com ele, cruzamento de direita, bola fechada nas mãos do goleiro Paulo Henrique, que defende seu... Placar de 0-0. É bola que pode ser perigosa, 13 minutos, o Dari ataca, Juninho na cobrança do corner pela direita, perna esquerda levantou, atenção na cabeçada, o desvio no meio, a bola passa e sai direto pela linha de fundo, e mesmo com a perna canhota, vai Galhardo, perna direita, bateu na barreira, voltou com o Edson, perna direita, atirou de longe, a bola passa à esquerda da baliza de Guilherme. Minutos e meio, vence embora Juninho pelo meio, passou pelo Gabriel Galhardo, boa jogada, lança na frente para Lipe, em boa posição, perna direita, bateu! Laria, ele toca atrás com o Alexandre Carioca, num lance inicialmente perdido pelo Gabriel Galhardo lá no meio, o Laria vem de novo com o Alexandre, lança na frente com o Lipe, de primeira, tabelou, aparece Cleiton e corta na última hora. Por dois, tocou no Galhardo, boa bola com o Almir, invadiu, pode marcar, Almir atira, Guilherme, olha o rebotinho, passou na bola, tá com um gol vazio, tenta cruzar pra trás, afasta Vaguinho, insistiu, levantou de novo, na área, tenta o chute, acrobático, ataque do Goitinho, não consegue, é pressão do Goitacaz, a bola fica viva na grande área, Guilherme sai do gol e defende. Pode ser o primeiro do jogo, 0-0. É bola para a equipe do Olaria lá pela ponta direita com o Juninho, 17 minutos dessa segunda etapa. A galera do Olaria quer gritar de gol, quer gritar de emoção. Juninho levantou, atenção para a cabeçada, gol! O Olaria sai na frente, William acaba com a zica. No lançamento para a grande área eu dizia, era uma hora boa para o Olaria marcar. A galera queria gritar de emoção, queria gritar gol. E William não decepcionou, amassa Alvianil. O jogo ganha intenção na rua, Bariri. Vem Goita com a minha na canhota, passa no contrário, limpou o lance com a perna direita, bateu de longe, a bola passa à esquerda. Entregando na frente, dividida perigosa ali entre os jogadores do Larinho do Moita. Ela sobra, atenção, com o Ivo, tocou no Amir, agora vai marcar, Jogozinho atira, Guilherme! Aí se faz o quinto com o Biel, 46 da segunda etapa, Serra 5, Arte Sul 2. E por aqui é final de jogo! 0-0-0-0-0. Gol de William para dar ao azulão da Bariri, finalmente a vitória. 1-0, Igor Torilhão no campo.